Salina. Os alunos que estão presentemente estão nos auxiliando para que este evento tivesse também no mais perfeito estágio. Rapaz, tá legal, velho. Pelo menos a primeira banda aí já deu pra, gente sentir que vai ser a qualidade melhorou muito das bandas, né? Tirando o frio que tá aqui, mas o resto tá... Acho que as bandas vão aquecer bastante. Valeu, abração. Valeu, aí, abraço, galera. André de Bamuji, grande personalidade do movimento. Vai falar o baú aqui. O que, é que você tá achando do concurso, do frio? Vem cá, rapaz. Fala aqui, vá. Vai, rapaz, botar no baú. Mas você me botou numa fria da porra. A gente já tá numa fria, né, meu amigo? Fala aí, vá. Primeira vez que eu tô vindo aqui no Quilômetro 100 participar do evento, tô achando bonito, interessante até o local, a forma do concurso, entendeu? E tô revendo, tá fazendo falta pra mim, pra Cassiano e pra galera. Eu espero que Bamuji volte com a mesma qualidade de sempre, quem sabe ano que vem, quem sabe daqui a um ano, dois anos, mas que volte com aquela mesma banda de fibra que nós todos conhecemos. Beleza, obrigado. Obrigado. Valeu. Aqui com o Sejão, regente da Fandalc, Vida Fada. E aí, Sejão, o que você tá achando do concurso e a expectativa para esse ano aí? Rapaz, não tinha dúvida que é um evento super organizado como esse. O pessoal da FANSEB, o professor Disseu, o Murilo, o professor Walter. São pessoas especiais, não tem como dar errado o concurso aqui não. É coisa de Deus aí, até a chuva passou. Choveu o dia todo, mas o concurso passou. O baú aprova o concurso, o frio é da natureza, da cidade. Mas o povo é acolhedor, é caloroso. E um abração para todos os moradores dessa cidade. Valeu, Marcão, valeu. Vamos aguardar os vídeos no meio de semana. E gostei muito da Fada, viu? Valeu, valeu. Filha da Fandalc. Então, aguardamos a presença de Mestre Jairo aqui, né? Que furou com a gente, mas tudo bem. Valeu. Mestre Jairo tem corrido frio. Olá, virada. Claro. Vai ver essa aula de bombadinho do tipo. Onde o Namito? Tá aqui pra isso, velho. Bora, Phil! Bora, William! Tirei foto com o Zeca daqui. Esse futuro também não. Sempre mal, ó. Rapaz, deixa eu ver. Isso é igual a jogo, velho. Aliás, também. Eu vou tomar uma dose de uísque. Rapaz. Minha latinha é ruim, velho. Tá doido. Olha aí, ó. Olha a cruzinha. Eu vou lá, o povo não acredita. Não sei o que eu tenho. Que frio é esse, velho? Bora, Veroso! Neto tá no moletão? O Neto do moletão? Tira uma foto pra mim, Thiago. Daqui a pouco é minha vez.